Trabalhamos no ramo automobilístico há alguns anos, na prestação de serviços como suspensão, freios, motor, injeção eletrônica, enfim, toda uma manutenção preventiva. Venha conhecer os nossos serviços. Nossa oficina situa-se na Avenida Almeida Barreto, 2134, no Centenário, aqui em Campina Grande. Boa tarde, aqui no Japão, né? Estamos aqui com Ibata-san, aquela entrevista que a gente ficou de fazer com ele já há tempos, né? Ele já tinha passado alguns vídeos mandando alô para a galera da Paraíba, para a galera de Campina Grande. E hoje a gente está aqui em Tóquio. Ibata veio nos visitar, ele que mora em Hamamatsu, não é muito perto de onde nós estamos, mas a consideração aqui, a amizade falou mais alto. Até para ver Raul Sensei, ele está aqui com a gente hoje. A gente vai fazer algumas perguntas no qual passaram para a gente quando a gente tivesse aí a oportunidade de entrevistar Ibata, né? Ibata, boa tarde. Boa tarde, konnichiwa. Konnichiwa. E eu queria saber de você, as primeiras perguntas que passaram para a gente é o seguinte: Ibata, quem foi seu primeiro professor? Você começou a treinar com quem, karatê? Como é que começou aí o karatê na tua vida? Quem foi o introdutor? Foi 1980. Aí eu comecei a treinar. Ainda não tinha condições de treinar karatê, porque era muito caro, né? Naquela época. Não tinha dog. O pessoal no Brasil fala kimono. Mas no kimono não é dog. Aqui no Japão é dog, né? Dog. Kimono seria aquelas roupas de... Estampada. Aquelas roupas de pessoal, geisha usa, né? Geisha. Isso. Aqui a gente fala dogi. Aí não tinha condições e mesmo assim gostava, porque naquela época era o tempo Karate Kid, esse tempo lá que tinha aqueles filmes de Karate Kid lá, Bruce Lee, aí que gostava de artes marciais, aí comecei a fazer. Mesmo sendo não ter condições, né? Mas isso lá no Brasil ou aqui? No Brasil. Lá em São Paulo? Lá em Registro. Registro é onde? É interior de São Paulo. Sim, no interior de São Paulo. Indo para Curitiba, para Vale do Ribeira, precisamente, né? Muito bem. Aí, no começo era difícil, porque ajudava o sensei a limpar a academia, limpar o banheiro, assim, e assim por diante, para poder compensar as aulas. Ter direito a treinar. Isso. E eu era um funcionário, atleta, né? Atleta. Isso. Ibata, uma das coisas que o pessoal tem muita dificuldade e fala lá no Brasil é a questão dos filhos treinarem. Muitas vezes os pais gostam de treinar, mas os filhos terminam não seguindo aí o mesmo gosto do pai, terminam indo para outro esporte diferente. A gente percebe que seus filhos, eles treinam karatê, são excelentes karateca. E qual seria aí o segredo que você poderia dar para um pai que quer que o filho dele treine karatê também, igual a ele treina? Né? E não seja que o filho vá para outra coisa. Qual foi o seu diferencial aí de pai, de karateca e de ver hoje seus filhos treinando karatê? O que foi que você fez para eles terem esse gosto pelo karatê? Bom, é um ponto.
ponto, eu acho que foi sorte, porque não é fácil. Você mostra o caminho, mas nem sempre é o que você quer de bom para os filhos conseguem entender, né? É verdade. Aí a gente tem que fazer, dar o exemplo e tentar com fazer abrir os olhos para eles gostarem daquilo lá, amar, né? Porque só fazer por fazer não é a mesma coisa, mas se fazer a criança gostar daquilo lá que está fazendo, já muda um pouco, né? Uhum. Porque na verdade fazer karatê tem que ser por amor. Porque é verdade. Uma hora que você não gostar de fazer aquilo lá que você está fazendo, ter prazer, daí você já perde a química da coisa. E não rende, né? Isso, com certeza. Tem que fazer por gostar e por falar. Tanushi, que fala em japonês. Né? Tanushi? Deve ser gostar, fazer aquilo que gosta. Né? Não ser uma coisa obrigatória. Né? Toda vez que vai treinar, fala, eu tenho que treinar. Aí você faz porque gosta. Por amor mesmo. Aí que tá a diferença. A diferença tá nisso aí. E Bata, você é árbitro, hoje em dia você é árbitro tanto JKA como JKF, não é isso? Sim. Na sua visão, e aí não teríamos pessoa melhor para falar em relação a isso, já que você trabalha na JKF como árbitro e também na JKA. Qual seria a diferença de uma arbitragem, por exemplo, tem gente que está nos assistindo que é árbitro, né? E aí geralmente lá no Brasil o árbitro é só de um canto. Ou ele é árbitro de uma instituição esportiva, ou ele é árbitro de uma escola. No caso, você é de uma instituição esportiva e de uma escola. Qual seria a diferença aí, para quem é árbitro está nos assistindo, de uma para outra? Nossa, tem que saber administrar muito, né? Porque as regras de um não valem para o outro. Ou seria parecido, mas não é. Aí eu sempre busco, como a JK, o Shotokan, eu faço mais tempo, é o tradicional, é o arroz com feijão, que eu faço sempre. Aquilo lá. Aí eu separo um pouco e a JKF, que seria as regras da WKF, toda vez muda. E toda vez tem uma coisinha a mais pra falar. Aí você tem que manter a calma e treinar bastante, né? Pra chegar na hora e não passar sufoco. Essa mudança aí da JKF, que é a representante, pra quem não sabe, a JKF é a representante da WKF aqui no Japão. Isso. Essas mudanças são anuais? Como é? Quase sempre, hein? Porque visando a Olimpíada de 2020, ano que vem, aqui no Japão, e visando ser um karatê que a população, o pessoal da arquibancada consiga entender, uma pessoa leiga consiga entender, eles estão mudando para conseguir, para todo mundo conseguir ver e saber o que está saindo nos golpes, né? Se for um chute, foi um maigiri, foi um moshigiri, foi juda, foi joda, se for Hansoku, se foi uma categoria 1, categoria 2, né? Aí, e vai ter o vídeo Hantei. Vídeo Hantei seria, vai ser, se o técnico pedir, vai ter a imagem repassada para ver se foi ponto ou não. E agora, como está funcionando na JKF, se os dois entrar o golpe junto, ponto para os dois. Os dois ganham? Os dois ganham. Bateu junto, duas bandeirinhas saiu pro azul, duas bandeirinhas pro vermelho, vazaram pra Yuko pra um e Yuko pra outro. Tipo assim. Aí, é diferente. Isso. E quem manda é mais os bandeirinhas. Que o juiz central tem que. Se as bandeirinhas deu, tem que parar. Mesmo ele não dando. É diferente um pouco da JK. É diferente. Outra curiosidade que a gente tinha aí da JKF, que o pessoal perguntou, é o seguinte, que até então o pessoal só pensava que a JKA, por exemplo, que é uma escola, o pessoal se graduava por lá. Porém, na JKF era só para competição. No caso, a JKF, ela trabalha parecido com a JK nesse termo de graduação. Por exemplo, eu posso me graduar pela JKF, um faixa preta, um primeiro dan, segundo dan, terceiro dan. Isso funciona também na JKF ou ela só trabalha com esporte? Não trabalha com graduação? Não, trabalha sim graduação. E, tipo assim, dependendo se você for ligado ao tanto a JKF como a JK, se for um sensei, pelo menos aqui no Japão, né? Não digo no Brasil porque não sei como que funciona lá. Se você for um terceiro dan, quarto dan de uma da JK, se você fizer as papeladas, os trâmites, como a JKF é ligado, você consegue ser
virar quarto down também pela JKF. Uhum. Né? Mas sem precisar aí, fazer nada prático. Sem precisar fazer a parte prática, mas a parte financeira tem que pagar. Tem que pagar, porque é os trâmites de papel, né? Entendi. Aí você tem que fazer os dois depois. Seria a parte burocrática e da burocrática. Coisa. Burocrática. Aí você, todos os cursos tem que participar dos dois. É, ano que vem, Ibata, vai ser as Olimpíadas aqui em Tóquio, uhum. né? Karatê aí vai estrear como uma apresentação, né? Como esporte de mais, apresentação. Mais esperado, né? É, mais esperado. É, você que tá aqui, tá vendo isso aqui, como é que tá a movimentação em relação a essas Olimpíadas aqui no Japão? Como é que o pessoal tá vendo isso aí? Como é que o pessoal... A gente não tem dúvida que Karatê, a gente já sabe, em primeiro lugar, quem vai levar geral é Japão. A gente não tem dúvida não, embora outros países são muito bons. Uhum. Mas pelo que a gente acompanha, o Japão de um tempo pra cá, por exemplo, Rafael Agaev, ele vinha ganhando tudo e faz 2 anos que não ganha, na final perde pro Japão. Eu tava lá. Pronto. Então a gente já espera o seguinte, é como se o Japão dissesse, não, vai ser lá em casa, é uma questão de honra, eles vão fazer bem feito. Como é que tá aqui a movimentação em relação a isso? Faz 2 anos atrás já, o pessoal já tá correndo atrás de tudo, movimentando, fazendo, tipo, promover o nome do Karatê para ser uma coisa inesquecível, porque tantos os fatos que agora em 2024 parece que não vai ter, pode ser que não tenha o Karatê na Olimpíada, aí eles vão tentar fazer uma Olimpíada inesquecível para conseguir ver se consegue mudar a história, né? Uhum. Para conseguir fazer os próximos jogos ser introduzido o Karatê de novo, né? Que não é uma coisa ainda certa. Uhum. Mas aqui tá... Parece mais nas televisões japonesas, em comerciais. Divulgando bem. Divulgando bem, tipo, em todas as partes, os aspectos, né? As primeiras vezes que vai ser o karatê, tem o surf, eu acho que também tem, eu acho que o skate, tem outras modalidades que é a primeira vez que vai sair e tá aquela. Tipo assim, o pessoal tá na. Seria, às vezes não sai português direito, né? Como fala? O pessoal tá na expectativa de... Muito grande, né? Muito grande, né? Do como vai ser. Aqui vai ficar uma loucura. Bem movimentado. Nossa, o Japão em si vai ser... Vai receber, eu acho que mais gente do que a população que tem aqui na ilha. Porque e vai ser até difícil de andar aqui. Se agora tá difícil, imagina ano que vem. Vixe. E aí você falou da Olimpíada de 2024, né, que vai ser na França e que infelizmente o Karatê, por enquanto, não está decidido ainda se isso, vai ficar, se vai sair. São rumores do Comitê Olímpico, mas ainda não é uma coisa que seja uma coisa que for efetiva. Efetiva isso. Na sua opinião, o que é que o Karatê precisa para se firmar? Porque a gente sabe o seguinte, independente de quem goste do karatê esportivo, do karatê da Olimpíada ou não, quem goste ou não, quem gosta de um karatê tradicional ou não, mas o karatê num evento como esse, eu acredito que todo mundo ganha. Né? Certeza, é uma forma de divulgar, uma forma, né? Tipo, na sua opinião, o que é que tá faltando aí pro karatê se firmar nas Olimpíadas ou num evento como esse, ficar fixo logo? O que é que tá faltando? Bom, do meu ponto de vista, por tudo que eu já passei, já fui pra lá e pra cá, eu acho que tá faltando mais união. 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 Independente de estilo, de técnica, de coisa, o Karatê é um Karatê só. Tanto é, quando foi fundado o Karatê era uma coisa só. Não tinha nomes. Né? Karatê era Karatê. Aí depois que o pessoal fez os estilos. Né? Veio as divisões. Isso, aí começou as desavenças. Né? Não tem Karatê ruim. Não tem gente boa, não tem gente ruim. Só tem aquela... A pessoa tem que respeitar a cada pessoa, a cada estilo, né? Porque o respeito, a partir do respeito, consegue várias coisas. Muito bem. Ibata, você da outra vez nos ajudou, mandou uma luva sua, histórica, assinada por Tatsui Naka Sensei. Isso. Mandaram até eu botar num vidro, negócio para museu. Aquilo lá é coisa, né? Rara. A gente ficou muito grato, alguns alunos nossos chegaram a utilizar elas em competições e finais, né? E dessa vez agora você está mandando um bocado de material para o nosso projeto lá, Adota um Atleta, está indo várias coisas. Espero que dê para usar lá. Com certeza vai dar, pelo que eu vi, são materiais de primeira, embora sejam de segunda mão, mas estão muito bem conservados. Só
minha filha que usou, que está na faculdade agora. Grande atleta, né? Grande atleta aí de karatê. Conquistando a Igaco, os melhores da Igaco do Japão de karatê. Eu queria que você mandasse uma mensagem aí pro pessoal lá do projeto Adota um Atleta, que vai estar recebendo esse material, assim como você falou pra gente, olha, honra essa luva, tenha cuidado, porque ela tem história, né? Você durante muito tempo usou ela em competições, então não era uma coisa pra estar largada, jogada, não. É tanto que a gente valorizou isso aí. E pro pessoal, as crianças que vão estar lá recebendo esse material, assim que a gente chegar, se Deus quiser, o que é que você poderia dizer pra elas aí em relação a esse material? Bom, eu espero que vocês continuem acreditando no Sensei João Carlos, no projeto, e sempre escuta o professor falar para ter uma boa, como falar, às vezes fica difícil falar português, não fala português direito, muito tempo, aí fica procurando como que tem que falar, tipo, honre seu professor, faça as coisas certas, pense as coisas para fazer direito, para não, né, o esporte consegue mudar vidas, tá? Esse material que vai indo agora aqui foi usado por pessoas que já se formaram, se viraram faixa preta, desde pequeno treinavam e tá indo lá para ver se vocês fazem bom uso e honrem a história que eles têm, né? Que vários campeonatos japoneses, várias coisas foram usadas essas luvas. Muito bem. Então, gente, entrevista de hoje aí para o programa Frente a Frente, em especial, direto de Tóquio, Japão, com Ibata Senpai. Agradeço a todos. Quem ainda não curtiu o vídeo, vai lá, curte, se inscreva no canal e compartilhe, né? Para que a gente possa passar essas informações, muita coisa, curiosidade a gente tinha para perguntar a Ibata, e aí a gente tirou hoje, esclareceu muita coisa. Agradeço mais uma vez a Ibata. E os patrocinadores? Né? Os nossos patrocinadores. Ibata está usando a camisa aí da Deshi, né? Do Dojo Deshi, Associação Deshi. Nosso Barão do Açaí, que está nos dando aí não só o apoio, mas também a energia. E do Colégio Alice Coutinho, no qual eu faço parte da equipe de professores. Até a próxima, se Deus quiser. Os.